Bem, na região sul aqui do estado, um candidato a prefeito, ele chegou a assumir a derrota e até parabenizou o adversário. Mas no final, foi ele o grande vencedor. O novo prefeito de Olímpio Noronha, no sul de Minas, foi eleito com apenas 5 votos a mais que o segundo colocado. Ele chegou a assumir a derrota e parabenizar o adversário antes de ser informado que havia vencido. Beto, do PP, recebeu 817 votos de todos os votos válidos do município, apenas 5 a mais do que o do segundo colocado, Wellington da Saúde, do PSB. Abre aspas. No meio da apuração, eu acabei até parabenizando o segundo colocado porque passaram a votação pra gente que a gente tinha sido derrotado. Eu fui lá, parabenizei o segundo colocado. Depois, quando começaram a conferir, o negócio não era bem assim. Então, foi tão apertada que houve até essa pequena confusão. Fecha aspas, disse o prefeito eleito. A eleição no município de apenas 2.500 moradores foi a mais acirrada no sul de Minas. Essa será a quinta vez que Beto será prefeito em Olímpio Noronha.